Estamos de volta com o nosso programa da comunidade. Você que tem do outro lado, não se esqueça de ligar e participar com a gente pelos nossos telefones. Põe o dedo nessa sirene, Gesiel. Achou a sirene? Olha só, eu quero ver as imagens aqui desse trio que foi preso na madrugada de sábado. Olha as imagens aí, ó. Segundo a polícia, eles são suspeitos de tráfico de drogas. E a mulher, mais uma vez, no mundo do crime, infelizmente, né? Eles estavam ali na Avenida 7 de Maio. Eles estavam na Avenida 7 de Maio, no bairro Santa Etelvina, na zona norte da cidade. Os três cometendo crime de tráfico. Com eles foram apreendidos, aí a gente está vendo, celulares, dinheiro, drogas ali, pequenas porções de drogas, armamento. Eles estavam em uma atitude suspeita dentro de um veículo. Quando a polícia a abordou, a polícia, que tem um faro para o crime que não está no gibi, conseguiu encontrar com eles porções de cocaína, dióxido, duas armas de fogo com munições, sendo uma das armas de fabricação caseira. Obviamente que eles foram muito espertos e não reagiram, o que fez com que eles fossem presos e estão aí agora à disposição da justiça. Se eles tivessem reagido, eles estariam só Deus sabe onde. Espero que preso também, mas se não, quem reage procura bala. Então, quem não reage vai preso, vai responder o processo, vai responder por tráfico e um dia vai ser liberado. Porque no Brasil não tem ainda prisão perpétua, infelizmente, porque traficante tem que ficar preso a vida inteira. Traficante, quem mata alguém no crime doloso, planejou, foi lá, matou, estupro de criança, criança pequena, as criancinhas, coitado, vão lá, ficam a vida inteira encarcerada naquela emoção, naquele trauma que foi desenvolvido nelas por causa do estuprador, e aí eles ficam bonitão lá saindo, andando por aí. Quem, rápido de criança, tráfico de criança, tudo isso tem que ser prisão perpétua. São crimes terríveis que marcam a pessoa a vida inteira. A pessoa fica a vida toda marcada. E aí o bonzão que está lá cometendo o crime volta de novo para a sociedade para curtir a liberdade, tem que ficar preso também a vida toda. Tragédia em Parintins. Um homem matou a companheira com 18 facadas. Foi no bairro Itaúna. Ao descobrirem o crime, os vizinhos lincharam o assassino. Ele morreu? Se não morreu, não é linchamento. Ele apanhou e está entre a vida e a morte. Quem vai trazer os detalhes é o Rony Belchior. Rony, é contigo. O crime aconteceu por volta das 3 horas da madrugada deste sábado, no bairro Itaúna 2, zona sul de Parintins. A vítima foi Claudionora Pantoja Ferreira, de 29 anos. Ela foi atingida com 18 estocadas no braço, tórax e rosto. O acusado é o companheiro dela, Orlando Pires da Silva, de 58 anos. De acordo com testemunhas que estavam no local, Claudionora estaria reunida com alguns amigos consumindo bebida alcoólica. Quando Orlando chegou até lá, chamando-a para ir para sua casa. Após a negativa da companheira, Orlando muniu-se de uma faca, desferindo os golpes na companheira. Testemunhas que viram a cena revoltaram-se e passaram a agredir Orlando, que sofreu traumatismo craniano e foi encaminhado para o hospital da cidade. Claudionora morreu na hora e o corpo foi encaminhado para o Instituto Médico Legal da cidade. Somente esta semana, 3 crimes foram registrados em Parintins. Anteriormente a esse, 2 crimes com características de execução. Que tragédia! Matou a mulher e agora está entre a vida e a morte. Que tragédia! Que situação é essa que a gente está acompanhando e está trazendo aqui no nosso programa da comunidade? Morreu? Ele estava entre a vida e a morte. Tem que acompanhar esse caso com o Rony Belchior para ver se durante o dia ele de repente tem aí alguma piora no estado de saúde. Daqui a pouco o Rony vai entrar ao vivo, é isso? Então pronto, já avisa logo o Rony. Avisa o Rony para ligar lá para o hospital da cidade para poder saber como é que está a situação de saúde desse homem aqui, que apanhou quase até a morte. Está internado entre a vida e a morte no hospital de Parintins. Daqui a pouco o Rony vai entrar com a gente com notícias lá de Parintins, falando do porto, que está interditado desde o dia 15 de novembro, o porto de Parintins, que está numa situação precária, sem manutenção. Daqui a pouco a gente vai trazer informações, outras informações com o Rony Belchior lá de Parintins, e eu espero que ele traga pra gente a notícia desse homem que a gente está acompanhando aqui, Marco. Desse homem que a gente está acompanhando aqui, viu? Vamos saber direitinho se ele já desembarcou desse mundo ou se ele ainda está embarcado nesse mundo entre a vida e a morte. Cadê o meu pequeno Emerson Santos? Emerson tá pronto? Emerson tá na minha casa agora, hoje é dia de na minha casa agora, eu adoro, sou apaixonada. Emerson Santos, na minha casa agora. Ô,
Onde eu tô, Márcia? Eu estou diretamente da Zona Leste de Manaus, no bairro Santa Inês, na Rua S. Isso, senhoras e senhores, o quadro hoje segundou na minha casa agora, no oferecimento de Tupi Supermercados, que fica na Zona Leste de Manaus. Agora na tela as ofertas e promoções para você não perder a oportunidade de economizar na segunda e terça do Curumim. Na tela você tem o cereal, isso, o matinal Nescau, R$3,39, senhoras e senhores, delícia, né? Para completar o seu café da manhã. E mais, a fraldas Pampers, você vai encontrar o pacotinho de R$6,25 na segunda e terça do Curumim. E o Mucilon, é bom, viu? Mingau de Mucilon é uma delícia, pense, R$3,69. É, hoje, segunda e terça-feira do Curumim, no Tupi Supermercados, que fica na entrada ali do Futico. Tem estacionamento todo dia, tem ofertas e promoções especiais pra você. É o seguinte, olha os curumins. Qual é o teu nome? Jankele Moisés. Ah, teu nome? Jankele Moisés. Teu nome? Edir. Teu nome? Diego de Oliveira. Teu nome? Cacabe. Teu nome? Cacabe. Teu nome? Pamela. Pamela, e o teu? Cauã. Cauã, deixa eu chegar aqui na casa de telespectadores. E ele, teu nome? Catotal. Olha aí. Teu nome? Kathleen da Silva. E o teu nome? Karen. Karen, tudo bom, Karen? Você mora há quanto tempo aqui no bairro? A gente mora tem uns 16 anos já aqui. 16 anos? Isso. Você tem quantos filhos? Eu tenho 4. 4 filhos. Nome dos filhos? Cauã, Esté, Kathleen e Killian. Tem neto? Não. Não tem neto? Não. Qual o nome do marido? Jonas. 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 Tá certo. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. As panelas aqui. Geladeira, senhoras e senhores. Deixa eu chegar aqui na casa. Ah, olha só, gente. Nós temos mingau de quê? Isso aqui é munguzá, é? Olha o mingau de munguzá. E nós temos também uns docinhos. Esse docinho é de sábado, é? Esse doce é de sábado? É de ontem? Tá bom, hein? Aí tem um suquinho também aqui, deixa eu chegar aqui na TV, que nós estamos ao vivo aqui, é claro, diretamente da casa do nosso amigo... Jonas, agora olha, gente, que fofura, olha aqui, que fofura. Olha, qual o nome? John Killian. Quantos anos? Tem 2 meses. 2 meses, olha que lindo, assistindo também a menina ali, qual é o nome da menina? Qual é o teu nome, menina? Tá certo, são telespectadores do programa da comunidade e os vizinhos ali olhando. Dá tchau aí, ó. São telespectadores do programa da comunidade. Vem cá, família, vem comigo, que hoje tem um desafio, viu? Hoje tem um desafio. É o seguinte, preste muita atenção. Deixa eu ver aqui seu desafio de hoje. Eu preciso que a senhora vá na casa de algum vizinho atrás de café. Valendo! Dou-lhe uma! Dole 2, dole 3, cadê a mulher? Vai logo! Dole 3, dole 4, dole 5, cadê? Bora! Cadê? Deixa eu ver aqui. Tá quentinho. Ei, mana, tá quentinho, cadê o pão? Tem que ter com pão. Amassado no pé, que esse pão é maravilhoso, é delicioso. Mais telespectadores do programa da comunidade. É o seguinte, minha amiga, ganhou! Cadê, Catatá? Aproxima aí, ó. Esse rancho do Tupi Supermercados que nós temos aí. Farinha, nós temos açúcar, nós temos feijão. Nós temos um rancho completo, viu? Quer mandar beijo pra quem? Pra reportagem da SBT. Quem mais? Tua família, mulher? Vem pra todo mundo. Um Feliz Natal pra você em nome da TV em Tempo. Tá bom? Obrigada. Tudo de bom pra você. Seguinte, Márcia, daqui a pouco eu volto com mais na minha casa agora. Servidos? É contigo! Dia do pessoal pra poder ganhar a cesta lá do... É tá no ar, aqui, tá no ar. Dá tchau, criança, dá tchau. Aqui, Marcos. Marcos acaba com as surpresas, gente. A gente quer fazer surpresa e Marcos não deixa. O Marcos já achou a vinheta do cofre? Achou? Cofre, segredo do cofre no ar. Vou tirar uma foto com você. Segredo do cofre hoje tá acumulado.
R$200 com o oferecimento da Madame Tadada. Minha querida Cris, lá da Madame Tadada, tem R$200 para você que acertar a combinação do cofre. A Madame Tadada fica ali na rua Parado, lado esquerdo, em frente ao Sabor Ami. Tem um container preto ali, pode procurar, porque lá tem semijoias com garantia infinita. Sabe o que significa isso? Você compra lá na Madame Tadada e se der algum probleminha nas joias com garantia infinita, pode ir lá consertar, porque a Cris conserta em qualquer tempo, qualquer hora, não tem problema. É lá com ela que você vai resolver esse problema se a joia der problema, mas eu tenho certeza que não vai dar. E outra, tudo que você compra na Madame Tadada, você vai comprar só a sua peça lá. Ela não repete peça lá na Madame Tadada, tá bom? Vamos lá, você que quer participar, ligue 3307-3950. Aqui tem R$200, tem que acertar a combinação do cofre. São 10 números, põe pra mim aqui as 10 combinações. Pra você poder acertar, você tem que assistir o programa e saber quais foram os números, as combinações que os outros participantes do cofre já disseram e erraram. Põe pra mim a combinação aqui, será que o Marcos lá encontra? Achou, Marcos! Salva de palmas para Marcos. De 1 a 10 a combinação, alguns números já saíram e não abriram o cofre. Vamos ver se quem tá em casa vai acertar agora. Alô? Alô, uhul! Uhul! Fala de onde? Do Amazonino Mendes. Amazonino Mendes, quem tá em casa contigo agora aí no Amazonino Mendes? Minha filha e meu filho. Como é o nome deles? Railson e Radassa. Railson e Radassa? Radassa. Radassa. Railson e Radassa, um grande beijo pra vocês, tá bom? Como é teu nome? Clay. Cleide? É, Clay. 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 Oi. Escolhe pra mim de 1 a 10 uma combinação. De 1 a 10, uma 7. Combinação. Combinação? 7. Número 7 qual é? 0702. Ganhou R$200. Os aplausos. Ganhou R$200. Espera aí que eu vou fazer de novo, tá bom? Espera lá. Fala de novo o número. 0702. Ganhou. Os aplausos. Ganhou o espelho do programa. Obrigado. Ganhou crachá também, tá aqui meu crachá, tá pra você. Já batei. Esse crachá, é R$3 e quanto? R$3,80 é, Leão, pro ônibus? Esse crachá é R$3,80, tu consegue pegar o ônibus. Vem amanhã e traz os seus filhos, o Raidson e a Radassa, tá bom, Clay? Tá bom. Pra poder receber aqui R$200 lá da Madame Tadada. Acertou o cofre. Flavinha, tu vai ter que arrumar mais 100, porque tu vai ter que ter cofre até o final de semana, Flavinha. Se vira aí lá com a auditoria. Obrigada. Márcio, obrigada. Não desliga não, fala com a nossa produção, Clay. Márcio Paz Barreto, lá do Jorge Teixeira, quarta etapa, traz mais denúncia da comunidade. Deixa eu mandar um beijo enorme para dona Valdiman. A dona Valdiman, só para você que tá aí do outro lado, desde que eu entrei aqui no programa da comunidade, eu faço reportagem lá na casa da dona Valdiman. Eu queria pedir uma atenção especial para a Seminf, para ver o que, que dá para fazer. Pelo menos passar com uma máquina para tirar aquele mato alto ali da dona Valdiman. Desde que eu entrei aqui, no Agora, isso foi lá em 2012, que eu faço reportagem lá na dona Valdiman, que eu vejo a dificuldade da dona Valdiman. Dona Valdiman, eu compactuo com a sua dor, compartilho com a da sua dor, porque não é fácil viver o que a senhora vive. A água fica metade da parede dela. Eu estive lá num dia em que tinha acabado de escoar a água, tinha enchido, alagado a casa da dona Valdiman. Dona Valdiman perdeu o móvel, perdeu cama, perdeu o televisor novinho, porque ela não deu tempo dela acudir os materiais de casa, os eletrodomésticos de casa. Então você que tem do outro lado, principalmente Seminf, tem que olhar com cuidado pra dona Valdiman. É muito tempo nessa agonia. Márcio Paz Barreto, vai lá, é contigo. Pois é, Márcio, aqui no Jorge Teixeira, terceira etapa, você anda pro lado, você encontra problema. Pro esquerdo, anda problema. Vê problema também. A gente tá aqui na rua Camarão, no escadão aqui conhecido pelos moradores. Olha a sua situação. Lá de cima, o cara chega a descer essa escada aqui, por aqui tudo tranquilo, porque essa escada foi feita pelos próprios moradores, mas chegou num determinado momento, o dinheiro acabou. E aí, olha a situação como fica daqui para lá. Já não consegue mais descer de forma segura, Márcia. Imagina isso aqui em época de chuva, né? Olha só, a moradora está descendo agora aqui, vai descer, a seu nome é Marilene.
Como é que... Olha só, ela tá descendo com compra, Márcia. Imagina como é a situação. Isso aqui é todo dia, é, dona Marilene? Todo dia, já há 9 anos que eu moro aqui, que eu enfrento esse estado aqui, que nem tá vendo, Márcia. Olha, a situação realmente é muito perigosa aqui, viu, Márcia? Eu tava grávida de 7 meses e caí com a minha bebê, que tava com 3 meses de nascida, num colo. Olha só a situação. Eu tô com medo aqui de descer, porque tem muito lodo. E isso tem que descer com cuidado aqui, né, dona Marilene? Tem que descer com cuidado, porque senão a pessoa cai. Me dê aqui uma sacola dessa pra eu lhe ajudar, pelo amor de Deus. Vou passar pela mesma experiência, Márcia. A gente tem que passar pela mesma experiência, que é pra poder sentir na pele aqui. Isso é um recado pros nossos parlamentares, vereadores, deputados. Olha a situação dos moradores aqui do Jorge Teixeira, terceira etapa. Meu Deus do céu, calma. Olha só. Dona Marilene acabou de pisar numa pedra aqui que ela, olha aí, saiu do lugar. Então é muito arriscado. Isso aqui é todo dia, Márcia. Essa situação vivida pelos moradores aqui da rua Camarão. Olha só, é um risco muito grande aqui. Eu vou até ali embaixo, naquela casa, Márcia, porque a senhora ali já ficou com um problema no joelho por conta dessa situação, problema de saúde. Não tem um corrimão. Peraí, segura aí, Marçal. Que aqui a situação é vivendo na pele a situação dos moradores aqui da rua Camarão, do Escadão. Ó, não é fácil não. Segura aí pra passar pra dona Marilene. Não é fácil não, viu? Confesso que isso aqui é igual treinamento militar. Porque, ó, todas as pedras aqui, elas mexem, Márcia. Elas mexem. Eu vou dar um pulo aqui, porque daqui pra lá não tem como. E é cheio de lodo, meu amigo. Ó, chegamos até a metade da ladeira. O Marçal tem que ficar em cima, porque não tem como ele descer com o equipamento aqui embaixo, Márcia. Foi a senhora que tem problema no joelho? A senhora que tem problema no joelho? Eu imagino que o problema no joelho... Faz de cair aqui nessa escada. A senhora está com problema já no quadril, no joelho, por conta das quedas que a senhora levou. Venha para cá aqui mais ou menos. Mas com cuidado, pelo amor de Deus. Pois é, eu fiquei com medo aqui. Como é que é o nome da senhora? Carmen. Dona Carmen. Márcia, dona Carmen. Quantas vezes a senhora já caiu aqui, dona Carmen? Eu já caí várias vezes aqui, até agora nada. Nós já fizemos também várias reportagens aqui para ver se ajeita, porque nós temos muitas famílias que levam as crianças para a escola e temos que buscar outros lugares, né, para chegar lá na escola. Porque por aqui não tem condições, vocês estão vendo a situação que está, né? Agora os vizinhos mesmo que colocam as pedras para ver se tentam sair das suas casas. Olha, e aí a Marilene está descendo, ela mora até lá embaixo, ela não mora aqui no meio não. Ela está descendo com a ajuda do Sidney ali, ó. Que pegou as sacolas. Imagina isso aqui, Márcia. Quando você vem com compras, a gente fez questão de descer com a Marilene para sentir na pele toda essa situação vivida aqui pelos moradores. E aqui são várias casas, viu? São várias casas. Aqui é um trabalho simples de obra, de uma escada que precisa ser construída até lá embaixo, a rua Camarão. Né? Uma escada com corrimão também, né? Porque quando chove aqui, eu imagino que ninguém consegue descer aqui essa escada. Não, ninguém consegue descer, porque o fluxo da água também que desce é demais. É muito forte. Se você tentar limpar a frente da casa, não tem como descer, não. Porque a água já vai levando o lixo, vai alagando já para baixo as outras casas. Já chegou a alagar aqui a sua casa alguma vez? Não, mas lá para baixo. Por causa da força da água, né? Por causa da força da água e o lixo, que se os vizinhos tentarem limpar aqui e não ensacar, alaga as casas lá embaixo. Olha, e a situação quando chove, Márcia, ela está se complicando. Porque aqui de baixo a gente tem uma noção real do que está acontecendo. Você está vendo esses matos aqui desse lado? Mas tudo isso aqui já foi comido pela água, já foi levado o barro. Tem uma erosão enorme aqui desse lado. Tem uma erosão do outro lado ali. Deixa eu chegar aqui. Sidney, vem para cá, Sidney. Inclusive o Sidney disse que já fez um requerimento para o Ministério Público. Vem aqui, Sidney. Você já mandou o ofício para o Ministério Público, já pedindo essa escada aqui, pelo menos, para a melhoria de vida aqui da população? Já, sim. Nós mandamos, sim, uma documentação para lá. Inclusive, mandamos para a Seminf. Mandamos para... Faz um ano esse documento que nós fizemos. Mudou o secretário. Nessas danças de cadeiras aí, a população que se quebra. Porque um não sabe qual foi o ofício do outro e fica nessa lenga-lenga. Até então, entramos em contato com a Seminf na semana passada e informaram que na própria semana que passou, vinha uma equipe para cá. Isso, para mais de 20 anos, fica nessa promessa e não chega aqui. O Ministério Público, você já deu entrada no Ministério Público com requerimento? Já sim, nós entramos sim, demos entrada no Ministério Público e está aguardando aí o posicionamento deles. Tá certo. Mas você sabe que aqui a gente tem que sentir na pele. E aí eu faço já um desafio
para os nossos parlamentares, para os nossos representantes, para vir aqui no escadão, lá aqui da rua Camarão, do Jorge Teixeira, terceira etapa. Olha só, a situação é muito complicada, Márcia. Aqui o risco é todo tempo. E aqui, ó, a gente sentiu na pele mais uma vez a vida dos moradores aqui da rua Camarão do Jorge Teixeira, terceira etapa. Eu deixo um apelo aqui para os nossos órgãos públicos, para a Secretaria de Obras, para o Ministério Público. Isso aqui realmente é delicado. A vida desses moradores aqui é muito complicada. E a gente deixa aqui o espaço aberto do programa Agora, que está sempre na comunidade, sentindo na pele o dia a dia dessas pessoas. Márcio, eu volto com você. Eito, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, fica comigo aqui ligado, porque eu tenho uma dica para você. Cadê aquela musiquinha, Gesiel? Te concentra, Gesiel? Aquela musiquinha, Gesiel? Onde ele encontra? Enquanto ele procura, vem cá comigo. Vamos lá, minha gente, atenção, porque a gente está trazendo para você uma super novidade. É a mais nova empresa de empréstimo, é a Goldcred. Uma empresa que trabalha com as melhores taxas do mercado, dinheiro na hora e sem burocracia. Lá você pega R$ 1.000 e paga 12 vezes de R$ 135 no cartão de crédito. Isso mesmo que você ouviu. Você pega R$ 1.000 e paga 12 vezes de R$ 135 no cartão de crédito. E olha, a gente faz empréstimo de qualquer valor e parcela em até 12 vezes no cartão. Dinheiro na hora e sem burocracia é na Goldcred. Não perca mais tempo e vá agora mesmo na unidade que fica ali na Marcelo Dias, número 308, no centro, ou entre em contato pelo telefone 98211-8709. E para você que mora no interior e não pode ir até a loja, também é realizado empréstimo através do WhatsApp. Anota aí no seu telefone 99350-5931. Goldcred! A gente aproveita que está falando do Goldcred, vai lá para Parintins, que o Rony Belchior vai trazer notícias sobre o porto da cidade, que inclusive está interditado. Uma chuva forte, né, Rony? Está caindo aí. E Rony vai trazer também, não sei se ele conseguiu, informações sobre o homem que estava entre a vida não e a morte. Ouvindo, mas... Oi, Rony. Tem alguma informação sobre o homem que está entre a vida e a morte lá da mulher, que ele esfaqueou, matou a facada? Olá, Márcio, olá a todos. Bom, eu ia passar a previsão do tempo, né? Não é o programa 6 horas, o jornal 6 horas, mas a previsão do tempo aqui em Parintins é essa, neste momento, tá bom? De muita chuva na ilha Tupinambaranda, nesse momento 29 graus, mas não estava assim, Márcio. O dia começou bonito aqui na cidade, com muito sol, mas aí é aquele famoso sol de chuva que só tem na Amazônia. E falando nisso, falando em chuva, você bem viu, assim como todos os telespectadores da TV em Tempo puderam acompanhar, aí algumas imagens que rolaram no final de semana nas redes sociais. Imagens, fotos essas, do porto improvisado aqui da cidade de Parintins. Bom, a história toda começou no dia 15 de novembro, quando a Capitania dos Portos, aqui em Parintins, a Marinha do Brasil, interditou o porto aqui da cidade, né? Foi feita uma vistoria na balsa e lá foram detectados dois elos rompidos. E aí, por conta dessa falha, a balsa de atracação das embarcações foi interditada. A partir de então, nenhuma medida de imediato foi tomada pela administração pública, né? Então, as embarcações passaram a encostar, né? A atracar na frente da cidade, na rampa do Mercado Central, na rampa da Praça Digital. E até que, alguns dias depois, a prefeitura fez um acerto, juntamente com o governo do estado, com um porto improvisado aqui na cidade. É um porto particular, pertence a uma empresa aqui da cidade. E esse porto, basicamente, ele serve apenas para embarque e desembarque de mercadorias. Inclusive, os proprietários dessa empresa, eles têm loja de material de construção aqui na cidade. Então, isso faz com que, né, seja uma mercadoria bastante pesada. E aí o porto está funcionando lá. No final de semana, alguns passageiros registraram as imagens quando as embarcações que chegam cedo aqui na cidade de Parintins ancoraram lá nas balsas que foram disponibilizadas por essa empresa. E aí as pessoas tiveram que subir aquela estrada toda, né? Subir, são aproximadamente 250 metros desde a balsa de atracação das embarcações até a rua, né? Até a saída do porto. Inclusive, eu estou aqui no Parque de Exposições Luiz Lourenço de Souza, onde está acontecendo a Expopim desde sábado. Nós somos vizinhos do porto.
O porto fica aqui à minha esquerda, esse porto que nós então estamos falando. E isso vem causando assim, diversos problemas para donos de embarcações, também para os passageiros que estão utilizando, né, que estão utilizando os barcos que fazem linha aqui na região. As lanchas, elas estão atracando lá na rampa do Mercado Central, próximo ao Correio, bem no centro da cidade, próximo à Catedral, enfim. Já as embarcações, né, os barcos maiores, estão tendo que atracar nesse porto. E aí, inclusive, a empresa proprietária desse porto, assim que fechou esse negócio com a prefeitura, ela disponibilizou uma tabela de preços, que vai desde R$ 2,00, né, uma tabela de preço de R$ 2,00 para o mototáxi ou uma moto entrar na área do porto, até R$ 50,00 para o desembarque de cargas mais pesadas que venham através dessas embarcações. Então, realmente, é preocupante, é alarmante a situação portuária aqui na cidade de Parintins. Tá? Hoje pela manhã nós fizemos algumas imagens que vocês podem exibir nesse momento, exatamente mostrando como é a área do porto, né? Que situação Parintins está vivendo. O detalhe, o porto original, ele fica na área do centro da cidade, tá? E esse porto improvisado, ele fica na zona norte aqui da cidade de Parintins. Então, você percebe assim que é uma dificuldade muito grande de deslocamento dos passageiros e também de quem precisa buscar uma encomenda ou algo parecido, Márcia. Obrigada, Rony. Rony, conseguiu informação sobre o homem que está entre a vida e a morte lá, que tem esfaqueado a mulher 18 vezes? Sim, exatamente. Esse crime que aconteceu no sábado, né, pela manhã, aliás, um crime que chamou a atenção aqui em Parintins, foi exatamente o Washington da Silva. Ele assassinou a esposa de 29 anos, ele tem 50 anos. Infelizmente, o Rony falou tudo bonitinho quando foi no final, engatou o sinal, porque tu tá vendo que Deus estava arrastando os móveis lá em Parintins, viu? Deus está arrastando os móveis lá no céu de Parintins para arrumar a casa, porque olha, era o Rony falando e a trovoada lá em cima comendo. Vamos para uma avancar agora? Tá ótimo. Então vamos embora para avancar, porque se a gente conseguir recuperar o sinal do Rony, a gente volta com ele antes de eu chamar o intervalo, viu, Flavinha? Só para obter essa informação sobre o homem, tá? Olha, são 12 horas e 37 minutos. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, tem que ficar ligado na promoção, na super promoção do Avancar. O Avancar, com todo o carinho que tem pelos clientes, começou a promoção Natal Feliz é Natal com o Avancar. Em parceria com a Ótica Lupa Lupa, a loja Top Sport, a Pamóveis, a Casa Paraense, a Gata Joias, loja Pouquet, Crocs Calçados, Fricote Moda e Tendência, loja O Boticário, loja Make For You, Uibac Teppanyaki, Oficina Camap, loja Nação Rubro Negra Manaus, Salão Glamour Fashion, o Baratão da Carne, Casa Canário, Lanchonete Sortidinho 2, o Agroan, o Posto Atém e, claro, a TV Lar, que sempre faz parte das promoções do Avancar. Para participar é super fácil. O cliente Avancar, quem fizer qualquer compra a partir de R$ 100 no cartão Avancar, vai ter que cadastrar mandando uma mensagem para o telefone 99977-64-4642, DDD92, tá? 99977-4642. Pronto, já está concorrendo. E é uma promoção super fácil para poder você participar, viu? Lembrando que vai ser no dia 20 de dezembro, vai até o dia 20 de dezembro, os cadastramentos dos telefones com os cartões, com o uso dos cartões. A premiação vai ser feita ao vivo com Albérico Rodrigues e Matheus Arruda na Rádio Nativa, Sintonia 95,1. Dia 21 de dezembro vai ser o resultado da promoção e a entrega de prêmios vai ser aqui comigo, como acontece todos os anos, no dia 27 de dezembro. Não perca tempo e participe dessa super promoção. Acesse o Instagram, @cartãoavancar, no Facebook e fique por dentro de tudo. Lembrando que a promoção também está acontecendo em Quari, Parintins, lá na terra de Rony Belchior, Presidente Figueiredo, Maués, Manacapuru, Boa Vista em Roraima e Aliança em Pernambuco. Avancar com ele, você só tem a ganhar. Vamos para o intervalo? Daqui a pouco a gente volta, não sai daí não.